Olá, alunos do Universo da Mecânica, bem-vindos a mais um início de semana. Hoje, aula técnica de número 21 de 2015. Sejam todos bem-vindos a um treinamento exclusivo, especial, sempre montado com exclusividade para você, o nosso aluno aqui no MEC, o seu Universo do Mecânico. Portanto, hoje, aula de número 21. Deixa eu linkar aqui quem está nos assistindo, ou pelo menos acompanhando aqui a aula ao vivo. Alguns só ouvem, né? Alguns assistem e participam da aula. Pessoal do Alto Rafim de Taboão da Serra, São Paulo. Também Genério Possamay, KDS Automotiva, Giba Brás, Magno Bertoldi, Marcos Gutierrez, Washington Alves da Silva, entre tantos alunos linkados de todo o Brasil, em mais uma aula aqui no seu MEC, o seu Universo do Mecânico. Como falei, começando mais uma semana, né? Hoje aula do Ford Fiesta. Amanhã aula final sobre o Onix, GM Onix, tá? Vamos lá dar o pontapé inicial em mais um treinamento aqui no seu UMEC. Aula de hoje, sistema de gerenciamento eletrônico do Ford Fiesta 1.6 Flex, injeção Marelli e AW4CFR. Nosso décimo encontro. Hoje teremos a aula sobre atuador, parte 3. Então, a aula final, a aula derradeira sobre os comandados pela ECU. Os componentes que recebem aí a ordem, recebem o sinal da unidade de gerenciamento eletrônico do motor para atuar. Por isso que são chamados de atuadores, ou comandados, ou sinais de saída. Sim, temos os sensores, os que mandam informação, são sinais de entrada para a ECU. Temos também os sinais de saída, os comandados pela ECU. E nesse ponto temos os atuadores. Então, aula de hoje, décima aula sobre o Ford Fiesta, abordaremos justamente eles, os atuadores. Vamos lá. Aula passada, o tema abordado aqui no seu Universo do Mecânico foi o comando de marcha lenta e a válvula termostática E, né, do Ford Fiesta. Primeiro, comando de marcha lenta. Viram que no Fiesta Flex, o atuador de marcha lenta é um motor de passo a passo. Isso mesmo, quatro fios, um fuso que avança e recua, diminuindo ou aumentando a passagem no desvio de ar da borboleta, chamado bypass, né? A passagem de ar, o desvio de ar da borboleta aceleradora. Muita atenção que esse atuador, ele costuma ter grande carbonização e fica lento. O motor às vezes fica acelerado, depois cai demais por causa de sujeira nele. Mas atenção, porque o espaço para desmontá-lo não é dos melhores, é bem apertado, tá? Também vimos na aula passada a válvula termostática E, né? E de eletrônica ou E de elétrica. Na verdade, é uma válvula termostática que tem dois pontos de temperatura, como vocês viram na aula passada. Se o motor estiver com combustível gasolina, fica um pouco mais frio, trabalha na válvula em torno de 97 graus, com combustível álcool em torno de 100 graus. Por quê? Porque quanto mais alta a temperatura de trabalho do motor, melhor será seu funcionamento. Só que na gasolina temos um agravante, que é a detonação. Quanto mais quente, maior incidência de detonação, mesmo com sensor de detonação. Com álcool, podemos trabalhar com ele um pouquinho mais aquecido. Por isso que essa válvula termostática possui esse comando eletrônico. Na verdade, é uma simples alimentação elétrica que vai aumentar ou diminuir a temperatura de trabalho da válvula termostática, ok? É pouca coisa, são 3 graus, mas já auxilia no melhor funcionamento do motor flex, ok? Aula de hoje, atuador parte 3, veremos eletroinjetores, isso mesmo, né? Os tão famosos e
úteis e necessários para o sistema de injeção eletrônica de combustível, eletroinjetores, os famosos bicos injetores, e veremos também o canister, que, como atuador, temos a válvula de purga do canister, mas não se limita a um atuador, né? Canister é um sistema canister, um sistema de captação dos vapores do tanque de combustível. E esses vapores são canalizados através do sistema chamado canister. Então, canister é um sistema. Esses vapores vão para o coletor de admissão, onde serão aspirados junto com a mistura ar e lá dentro na injeção na câmara combustível e na fase de combustão esses vapores são queimados, ou seja, simplesmente para eliminar os poluentes evaporativos do tanque. Sempre tenho em mente que o canister não vai deixar o carro mais econômico, tá? Ah, pode deixar mais econômico? É, são vapores de gasolina, mas isso não dá nem para medir de tão pouco que é, né? Ah, vai ser 0,00001% mais econômico. Tá? Não dá nem para medir. Ou seja, não é nem sequer perceptível. O sistema canister existe por uma questão simples e puramente de lei. É lei. Na verdade, canister é para diminuir a emissão de poluentes evaporativos do tanque, graças a uma lei de 1988. Olha isso, hein? 88, o CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, CONAMA, tá? Junto aí com o CETESB e outros órgãos, determinou, né, a lei que prevê, né, estímulos à diminuição de poluentes nos carros. E começou lá em 88, com os veículos a gasolina sendo obrigados a utilizar um sistema de controle dos poluentes evaporativos. Não diz na lei para você colocar canister no carro. Não. Tem que ter o controle de poluentes evaporativos. Aí entra o sistema canister. Tá, isso em 88, pessoal. Tá? É, nem tinha carro flex, né? Isso era aplicado nos carros a gasolina. Carros a álcool não precisa de canister. Mas como aqui, o Fiesta 1.6 flex pode usar gasolina. Pode usar álcool, né? Gasolina e ou álcool, né? Tem que ter o canister, ok? Então vamos aqui a teoria, então, da nossa telinha de introdução. Para finalizarmos as aulas sobre os comandados pela ECU, vamos abordar os eletroinjetores, onde ocorre toda a injeção de combustível e o sistema canister. Então vamos, claro, ao Ford Fiesta 1.6 Flex. Boa aula a todos. Na telinha aqui, ele, o veículo, o Ford Fiesta, tá? E aqui, claro, a nossa diagramação, toda preenchida, né, ó, toda ticada com asterisco. Podem ver, ó, sinais de entrada, fase MAP, rotação em PMS, temperatura do motor, lambdas, detonação, temperatura do ar, velocidade, borboleta e os interruptores. E claro, os atuadores que analisamos na aula de hoje, saindo da ECU IAW4CFR, termostática, eletroinjetores, será hoje, né? Marcha lenta, ignição e canister, também hoje. Eletroventilador, bomba elétrica e o sistema de partida a frio. Então aqui a diagramação inicial, bem simples, bem básica, do Ford Fiesta 1.6 Flex. Detalhes. Se analisarmos que todo o combustível abastecido no tanque do veículo passa obrigatoriamente pelos pequenos orifícios dos injetores, podemos concluir que é muito, pessoal, mas é muito importante a manutenção nesses itens. Pensa bem, quando o dono do carro enche o tanque de combustível, seja gasolina, seja álcool, misturou, encheu o tanque, colocou lá, né,
os litros suficientes para preencher o tanque de combustível. Para onde vai esse combustível todo? Por onde obrigatoriamente vai passar esse combustível? Só tem um lugar. Todo esse combustível, tá? Se não vazar, né, por algum problema externo, ele vai passar pelos pequenos orifícios dos quatro bicos injetores. Não tem outro lugar. Tá? Ah, tem um pouquinho que evapora. Tem, aí tem um canister. Mas tirando isso, que a quantidade é muito pequena, todo esse combustível vai passar pelos pequenos orifícios dos bicos injetores. Ou seja, a manutenção nessa parte, a manutenção desses itens, torna-se item fundamental. Ok? Vamos lá então. A localização dos injetores, né? Claro, embaixo aqui da tampa do filtro de ar, né? A carcaça do elemento filtrante. Temos ali o coletor de admissão e junto deles os injetores. Vamos lá. Com fixação no coletor de admissão do motor, temos os quatro orifícios apontados diretamente para as válvulas de admissão. E praticamente não há injeção de combustível no coletor que trabalha seco. Como os injetores estão localizados no finalzinho do coletor de admissão, na posição praticamente já saindo, né? Os injetores, eles estão para fora praticamente do coletor de admissão. Só usa o coletor como elemento fixador. Fixa os injetores, mas a pulverização já se dá no cabeçote. Antes da válvula de admissão, claro. Ainda é um sistema de injeção de combustível indireta. Injeta antes, fora da câmara de combustão. Mas o coletor é seco. O combustível não passa pelo coletor, tá? Já pulveriza diretamente no cabeçote, tá? No pé da válvula de admissão. Então, é um coletor que trabalha puramente seco, só com ar. Ah, suja? Claro que suja, né? Por causa dos vapores de óleo, etc. Mas não por causa do combustível. Você diz assim, né? Ah, o coletor de admissão precisa ser descarbonizado porque usou gasolina adulterada. Não, não concordo. O coletor de admissão, ele não vai sujar por causa do combustível. Ele pode carbonizar por causa do óleo. Óleo de má qualidade, óleo que não troca e até de repente combustível adulterado que não queima e desce para o óleo, aí depois vai afinar o óleo e o óleo vai sujar o coletor. Mas vai sujar de óleo, não é de combustível. Ok? Pensem sempre disso, né, nessa forma, até mesmo para poder explicar para o seu cliente. Tá? Ah, eu pus combustível adulterado. Vai sujar o coletor? Não. Vai sujar os injetores, outros problemas. O coletor de admissão, não. O que suja o coletor é o blow-by, é o retorno dos gases do cárter. Aí sim, é a qualidade do óleo, troca do óleo. De repente, um combustível adulterado que não queima corretamente vai para o óleo, afina o óleo e o óleo vai contaminar o coletor. Mas não é o combustível, tá? Quem vai contaminar o coletor sempre é o lubrificante, ok? E claro, esse sistema sempre tem uma comunicação digital, eis aí o conector de diagnóstico dentro do carro, abaixo à direita do volante de direção. Vamos ao cara, o atuador da aula de hoje, né? O eletroinjetor. Está aí, o eletroinjetor desse sistema. Tá? Marelli, aplicado no Ford Fiesta 1.6 Flex. Lembrando sempre que o eletroinjetor, dizendo, né, é eletro, ou seja, ele tem uma bobina interna alimentada por um positivo e um controle negativo efetuado pela ECU. E essa bobina interna, quando energizada, ela cria o campo magnético, atraindo, levantando um prato. Ela atrai um pratinho dentro do injetor. Só que esse pratinho, ele está preso num pino-agulha. Isso mesmo, um pino-agulha. Quando a bobina levanta o prato,
ela levanta o pino-agulha junto. Então, esse pino-agulha é o quê? É a agulha de vedação lá da ponta do injetor. E nessa ponta da agulha, temos o quê? Uma sede. Quando a agulha está sendo empurrada pela mola interna contra a sede, não cai uma gota de combustível. Quando a bobina está energizada e levanta o prato, né, atrai o prato, obviamente, o prato levanta a agulha junto, ela vai estar encolhendo a mola, então vence a pressão da mola e permite a passagem do combustível. É simples e direto. Não tem meia posição. Ué, como assim? Ah, com o motor frio injeta bastante combustível, abre mais o bico. Ah, com o motor quente injeta menos combustível, abre menos o bico. Não, você não regula o quanto que vai ser injetado. A posição da agulha, só duas. Ou a agulha está fechada contra a sede, não caiu uma gota de combustível. Ou ela está aberta. Não tem meio termo. Não tem como abrir a agulha do injetor 20%, 50%, 100%. Não. Ou é zero ou é 100. Ou está totalmente fechada ou está totalmente aberta. Claro, o que vai mexer nessa dosagem do combustível é o tempo. Por isso que é chamado de TI, tempo de injeção. Quanto maior o tempo em que está energizada a bobina, mais tempo teremos o injetor aberto, maior a quantidade de combustível injetada. Quanto menor o TI, menor o tempo que está energizado o injetor, teremos o quê? Menos tempo ele aberto, menor quantidade de combustível injetada, tá? Então, a agulha do injetor só tem duas posições. Ou aberta ou fechada. Não tem meio termo. Ok? Eis aqui então a descrição desse atuador. É o atuador através do qual a ECU controla a pulverização de todo o combustível. E assim forma a mistura. Ar e combustível, né? Pode ser ar mais gasolina, ar mais álcool ou ar mais a mistura dos dois dentro da câmara de combustão. A precisão desse controle demonstra a eficiência do sistema. Então é assim. Como é que a ECU controla a pulverização do combustível? Não controla. Na verdade, a pulverização do combustível é um sistema mecânico aplicado aqui. Ué, como assim? O módulo controla o tempo de abertura do injetor. Como é que controla a pulverização? Ah, um sistema mecânico, né? Um sistema de pressão hidráulica. Isso mesmo. Não temos a pressurização do sistema, seja álcool, gasolina, 3,8 bar de pressão. Tá. O sistema está pressurizado. Quando abre aquela agulhinha do injetor, imaginem, 3,8 bar de pressão empurrando o combustível líquido. Quando abre o injetor e toda essa força empurrando o combustível, ao ele passar pelos calibrados e minúsculos orifícios da ponta do injetor, ele sai pulverizando. Podem ver aí na oficina. Pegue uma latinha spray de óleo spray, desengripante ou descarbonizante. Como que é a pontinha de saída do descarbonizante? Não é fininha? Não tem um canudinho, às vezes, bem fininho? Por quê? Lá dentro nós temos, vai, no caso do desengripante, temos óleo desengripante, uma mistura, e gás. Quando você abre, aperta o gatilho, você permite uma pequena abertura onde o gás vai estar empurrando esse óleo. Pô, mas o óleo é líquido, não é? Claro. Mas ao ele sair com pressão empurrada por esse gás, por um orifício minúsculo, ele pulveriza. Podem ver. Se você apertar um spray aí de lubrificante, né, de engripante, vai sair uma nuvem de lubrificante. Não sai líquido. Agora, se tivesse um orifício enorme lá, um furo na lata, claro, vai sair gás também, né? Mas ia sair o quê?
líquido. Então ele força com uma alta pressão passagem do combustível líquido num minúsculo orifício. A sua saída será em quê? Pulverização. É o que chamamos de saída no estado gasoso. Ok? Então esse é o atuador controlado pela unidade de gerenciamento do motor, tá? Como que ele funciona então? Temos aqui, ó, um tubo distribuidor que vai distribuir o combustível e os quatro injetores encaixados nesse tubo distribuidor. Os quatro injetores, né? Porque é um por cilindro. Vamos lá falar sobre esse funcionamento. Temos quatro eletroinjetores que funcionam de forma sequencial com o motor em funcionamento. Mas, nos primeiros giros, durante a partida, ele ainda tem o quê? O seu acionamento de forma banco a banco. Na partida, injeta primeiro e quarto, segundo e terceiro. Primeiro e quarto, segundo e terceiro. Ele injeta de dois em dois. Os gêmeos, primeiro e quarto cilindro, segundo e terceiro cilindro. Injeto simultâneos 4 ou sequencial na ordem 1, 3, 4, 2. Não. Ele injeta de parzinho 1 e 4, 2 e 3. Tá? Porque o sistema ainda não sabe quem é quem, ainda não identificou qual é a fase. Ele usa apenas o sinal de rotação IPMS e aí ele sabe quem é 1 e 4, quem é o 2 e 3. Tá? Então na partida o funcionamento ainda não é sequencial. Funcionamento é banco a banco, tá? Muita atenção nesse sentido, porque nessa hora ainda é uma forma diferente de acionamento dos injetores. Mas a ECU tem o quê? Um controle injetor por injetor. Ou seja, de cada um dos quatro injetores, um fiozinho vai para um pino exclusivo da unidade de gerenciamento do motor. O positivo é o mesmo para os quatro. Os quatro injetores recebem a alimentação positiva do mesmo fusível. Agora, o controle negativo, esse sim é individual, cilindro por cilindro. Tá? Aqui no scanner, só como um exemplo, né? Nesse caso aqui o motor está parado, tá? Mas só como exemplo, ó, o tempo de injeção base, que seria a média, né? O base para os quatro cilindros, ó, no scanner, ó. Tempo de injeção. 0,0 milissegundos. Em marcha lenta, ele dá mais ou menos 4, 4,5 milissegundos. Só para efeito de comparação, tá? Então, o tempo de injeção aqui, 0 milissegundos. Em marcha lenta, dá um valor próximo aí a 4 milissegundos, tá? E aí temos o quê? Conforme a necessidade gerenciada pela ECU, teremos a variação desse valor em milissegundos. Então, o que é uma variação do tempo em relação à necessidade? Quem determina o tempo? A unidade de gerenciamento do motor. Com base em quê? Nos sinais recebidos pelos sensores e no seu mapeamento interno, já determinado pela engenharia do sistemista, nesse caso, Magneti Marelli. Tá? Telinha então do no scanner para vocês. Veja como temos um controle do tempo de injeção em ms, em milissegundos. E claro, teremos maior o tempo conforme seja maior a aceleração. E também, quanto mais baixa a temperatura do motor. Claro. Então, o tempo de injeção ele vai variar em relação ao quê? Aos sinais recebidos, tá? Então, se você acelera forte o motor, tem que enriquecer a mistura. Aumenta o tempo de injeção. Se aumenta o TI, injeta mais combustível, porque o injetor ficou mais tempo aberto. Também a temperatura. Quanto mais baixa a temperatura do motor, teremos o quê? Um tempo de injeção mais alto. Automaticamente, motor frio, o TI aumenta. Quando acelera, aumenta.
Quando tira o pé do acelerador e ele cai, né, em desaceleração, diminui. Então temos o quê? Várias possibilidades e várias formas de medição desse tempo de injeção. Mas com o scanner fica assim mais fácil, mais direto. Mas você pode medir o TI em milissegundos lá diretamente no injetor. É possível, não é muito necessário, tá? Porque isso vem da ECU, é a unidade que manda esse sinal. Mas se você quiser medir em milissegundos, dá para medir diretamente, tá? E as ligações nesses injetores? Observe aí na tela a foto, a imagem com o bico injetor, dois fios chegando até ele, ó, chicotezinho elétrico, dois pinos chegando ao eletroinjetor. Vamos então às ligações dele. Temos o quê? São quatro fios de controles nesses atuadores, um por injetor, sendo, ó, o pino de controle do primeiro injetor, primeiro cilindro, B71, segundo cilindro, B79, terceiro, B78, e o quarto cilindro está ligado ao B72. Claro, o positivo de todos eles está linkado ao quê? Ao mesmo pino. Os quatro injetores recebem alimentação positiva direto do fusível 03, tá? Então, os quatro recebem a mesma alimentação positiva. E o teste de resistência, dá para medir? Claro, se é uma bobina interna no injetor, pessoal, uma bobina, o que é uma bobina? Não é um enrolamento. Se é um enrolamento, dá para medir a resistência. Está aí. Atuador entre os pinos 1 e 2, o injetor, são dois pinos, resistência de 13 ohms. Bem baixa, né? É quase que um curto, né? Ó, 13 ohms é um valor bem baixinho a nível de resistência elétrica, tá? Bem baixinho. Sim. Então, pinos 1 e 2 de cada um dos quatro injetores, em torno de 13 ohms de resistência elétrica. Raramente teremos casos de medir a resistência e estar fora. É muito raro. Queimar a bobina do injetor é muito raro. Pode até acontecer, tá? Mas assim, são casos raríssimos. Normalmente o injetor trava o bico, trava a agulha ou não veda, gasta a agulha. Isso pode acontecer. Mas queimar a resistência elétrica, isso já é bem mais raro de ocorrer, tá, pessoal? Realmente é muito raro. O que normalmente acontece é ou o injetor está injetando de menos ou fica gotejando. Por que que ele injeta de menos? Sujeira, obstrução no pré-filtro dele. Por que que ele goteja? De tanto a agulha bater na sua sede, concorda que é um contato metal-metal? Com o tempo pode ter o quê? Um desgaste, tanto na sede ou na própria agulha. E aí não adianta. Pode fazer limpeza, limpeza, limpeza. Não veda, não tem jeito. Não é questão de sujeira, é questão de vedação. Ok? Então fica aí mais uma dica para vocês. O painel de instrumentos do nosso Ford Fiesta 1.6 Flex. E claro, como sempre, vamos lá a mais uma dica. Os anéis O-rings dos eletroinjetores sempre devem ser substituídos quando os mesmos são retirados do veículo, pois eles fazem a vedação do combustível na parte superior e de entrada de ar na parte inferior. Então, cada veículo possui quantos? Oito anéis O-rings. Quatro nos injetores, parte de cima, veda o combustível entre o injetor e o tubo distribuidor. E os quatro da parte inferior vedam a entrada de ar entre o injetor e o coletor de admissão. Não podemos esquecer que ainda tem as arruelas plásticas e o pré-filtro nos injetores, tá? Esses são mais raros de serem trocados, mas pode ocorrer realmente aí a cada duas limpezas, né, em torno de 60 mil quilômetros, trocar as telinhas e as arruelas, as travinhas. Ok? Muito bem. Caros alunos do MEC, vamos ao intervalo de aula, ao espaço do nosso patrocinador, e volto na sequência para falar sobre limpeza e testes
dos eletroinjetores aqui no seu MEC. Olá, amigo reparador, bem-vindo a mais um programa da série Como Instalar da MTE Thomson. Meu nome é Rogério Costa e eu vou passar para vocês todas as informações para a correta instalação dos nossos produtos. Antes de começar o seu trabalho, verifique se você tem as ferramentas corretas e os utensílios para facilitar o seu trabalho. Lembrando que o uso de equipamento individual de proteção é recomendável também. Quanto ao descarte de materiais líquidos, fique atento à correta destinação de cada um deles. Posicione abaixo do sistema a bandeja coletora de líquidos. Desconecte a fiação do interruptor. Com a chave de 29 mm, gire no sentido anti-horário e retire o interruptor defeituoso. O líquido vai sair e será uma oportunidade para trocá-lo também. Retire o anel de vedação do interruptor que ficou no radiador. Retire a junta que pode ter ficado grudada no sistema e, até se necessário, faça a limpeza da rosca no radiador. Coloque o anel de vedação no interruptor e rosqueie-o com a mão até o final da rosca. Agora, com a chave 29 mm, faça o aperto final. Encaixe o conector no interruptor. Está terminado o trabalho. Esperamos ter ajudado com essas informações. Acompanhe sempre os nossos capítulos da série Como Instalar. Qualquer dúvida ou sugestão, entre em contato conosco. Até a próxima.